Agora vamos falar aí sobre o Natal, viu? Você só tem até amanhã para adotar as cartinhas de Natal dos Correios. O problema é que a crise atrapalhou também as adoções. A Melissa Alcântara está lá na agência matriz, que fica no centro de Rio Preto, e ao vivo tem os detalhes para a gente. Oi, Mel, tudo bem com você? Como é que tem muita cartinha para adoção ainda? Bom dia. Olá, Casa Grande, bom dia para você, bom dia a todos. Olha, são muitas cartinhas sim. Até agora, 1.793 crianças não tiveram seus pedidos atendidos. A gente pode dar uma olhadinha aqui na mesa? Cada cartinha dessa, cada papelzinho desse, mostra que uma criança, não é? Que pode, de repente, ficar sem o seu presente de Natal neste final de ano. E os pedidos são dos mais variados. Bola, uma boneca, casinha de boneca. A gente separou aqui duas cartinhas para mostrar para vocês. Aqui tem uma menininha de 4 anos. Ela diz que mora com a mãe está desempregada e pede, olha só, pede emprego para a mãe. Além do emprego, pede também roupa e sapato. A outra cartinha que a gente separou é de um menininho de 10 anos que neste Natal gostaria de ganhar uma troca de roupa e um par de tênis, se der. Não é? As crianças, a gente vê a ingenuidade deles, o carinho que eles têm com o Papai Noel e a expectativa de repente, vir a ganhar esses presentes. A gente está aqui, ó, a Cristiane está lendo. Alguma cartinha te chamou a atenção, Cristiane? Na verdade, várias cartinhas, né? É a segunda vez que eu já estou vindo aqui. Nós fazemos parte de um grupo de pedal. Já colhemos 47 cartinhas, hoje a gente veio buscar mais algumas, que o pessoal está querendo ajudar. E assim, as histórias são bem comoventes, são bem lindas e todos têm que ajudar. Olha quanta carta ainda falta. Eu estou vendo que você está até emocionada, né? Por que que você vem? Você percebe que realmente são crianças que precisam? São crianças que precisam e a gente, né? Com tão pouco a gente consegue fazer a alegria de uma criança, um sonho realmente de Natal que vale a pena a gente acreditar. E a Cristiane trouxe a Aline também, que veio com o filhinho dela. O que que tá achando dessas histórias, Aline? Pois é, a gente vê muita situação de crianças falando de desemprego, né? Os pais desempregados, pedindo fralda, pedindo cesta básica. Então, assim, você vê que as nossas crianças hoje, elas não estão tão preocupadas só com brinquedo, né? Elas estão preocupadas também com a situação delas dentro de casa. Eu acho que vale a pena ajudar, agradeci já a minha amiga muito, nunca vim a primeira vez. E nós vamos fazer uma força-tarefa e eu acho que todo mundo tem que vir. Tá certo, obrigada pelo seu depoimento. E esse número de cartinhas que ainda não foram adotadas é mais do que o dobro de todas as cartinhas que foram enviadas no ano passado, o que mostra realmente que esse ano está todo mundo em situação difícil, procurando ajuda, procurando respaldo. Em Araçatuba, olha só, foram enviadas 774 cartas, 638 foram atendidas. Em Presidente Prudente, são 1.691 cartas enviadas e até agora 1.141 foram adotadas. A Agência Central dos Correios, aqui em Rio Preto, funciona até às 5 horas da tarde e fica na Rua Prudente de Moraes, número 3057, aqui no centro da cidade. O endereço das outras agências de outras cidades você encontra no nosso portal de notícias sbtinterior.com. Casa Grande é com você. Tá certo, Melissa. Obrigado pela dica. Várias histórias realmente bastante emocionantes. A Mel trouxe exemplo lá de Rio Preto, pessoal, mas vários correios de várias cidades aqui da região têm essas cartinhas. Então, como ela falou lá no portal, tem as dicas para você que está em casa. É muito fácil chegar a fazer a escolha ali das cartinhas, como nós mostramos, que estão ali nas caixas, e você compra os presentes e faz a doação como solicitado aí pelas pessoas. Obrigado, Mel, pela participação. Um bom dia para você.